Ian, me ajuda, eu quero começar a criar conteúdos no Instagram, nas redes sociais, quero levar minha mensagem para o máximo de pessoas, mas eu não sei sobre o que falar, não sei que tipo de conteúdo fazer. Me ajuda, vou te ajudar, porque meu nome é Aladim e eu resolverei todos os seus desejos, na verdade três, né? Vamos lá, como que você pode começar a criar conteúdo sem dor, tá? Caso você escolha esse caminho aí. O melhor conteúdo de todos, disparado, para resumir sua vida de maneira bem simples, é aquele conteúdo que você ajuda a pessoa a resolver os problemas dela. É o conteúdo que você ajuda ela a superar as crenças, as objeções, todos aqueles medos que ela tenha na cabeça em relação à transformação que ela está buscando para a vida dela. Porque muitas dessas travas são mais mentais e emocionais do que técnicas. Então você pode escolher três categorias, segundo o Google, para você começar a criar conteúdo, tá? Já vou falar sobre elas. O primeiro ponto, antes mesmo dessas categorias, é você conhecer profundamente quem você quer ajudar. Então você tem que mergulhar no universo do famoso avatar. O que é um avatar? Avatar é a personificação do seu público-alvo. Você não vai falar com mulheres 25, 35 moradoras do Sudeste, isso daí é uma estatística, ninguém fala com estatística, você vai falar com uma pessoa. E para você ter mais facilidade em entender essa pessoa, você tem que dar um nome para essa pessoa, você tem que personificá-la como um avatar, então como uma única Maria ou um único João. E a partir, e idealmente você, esse João, essa Maria tem que ser reais e você tem que conhecê-lo muito bem. De repente, caso você ainda não tenha trocado muito com pessoas que você queira ajudar ou você ainda não saiba direito quem você quer ajudar, às vezes você é a pessoa que você quer ajudar já transformada, ou seja, alguns passos na frente. Talvez você queira ajudar a sua versão há alguns meses, há alguns anos atrás. Então isso pode ser um começo também, mas quanto mais contato direto com o seu avatar você tiver, mais chance você tem de entender as suas dores, os seus sonhos, os seus desejos, as suas objeções, os seus medos, que é isso daí que vai alimentar toda a sua estratégia de conteúdo, toda a sua linha editorial, para que seja algo que gere conexão de verdade e valor, de verdade, para não ficar só saindo ideia da sua cabeça do nada, tá? Esse é o primeiro ponto, acima de tudo, tá? Segundo ponto. Uma vez que você conheça bem, e aqui para conhecer é ligar, é conversar, é passar o dia junto, é vestir a armadura da curiosidade infantil de fazer um monte de pergunta, por quê, por quê, por quê, perguntas abertas, tá? Mergulhar no universo, depois que você mergulhar no universo desse seu avatar, você pode pensar em três grandes categorias, que é o que o Google traz aí como... Quando eu trabalhava na CLT, eu fui convidado para passar uma semana lá no Google, nos estúdios do YouTube e tal, com as equipes lá estratégicas, e eles trouxeram esse framework para a gente trabalhar nas nossas marcas, quando eu era diretor de marketing e comunicação, né, de L'Oréal Paris, Garnier, Maybelline e tal. E aí a gente tinha o conteúdo hero, conteúdo heróico, aquele conteúdo que encanta, que te faz sonhar, que é aquele vídeo, aquele texto que você quer compartilhar com todo mundo, que é inspirador. Tem aquele conteúdo que é o conteúdo help, que é um conteúdo mais pergunta e respostas, que você vai responder as dúvidas e imagina que a forma como essa pessoa busca respostas no Google ou no YouTube, fazendo perguntas, é o tipo de conteúdo que você vai criar. Como sair da CLT com sucesso? Como criar um negócio online? Como 5 passos para criar um conteúdo que engaja? Como fazer a primeira venda pela internet? Então, são os conteúdos how-to, tá? E depois o conteúdo hubs, que é o terceiro, é o conteúdo que vai reforçar o seu posicionamento de marca, que é um conteúdo que você pode reforçar conceitos ou valores ou questões que sua marca defende, sua marca pessoal, né? Então, no meu caso, tudo que é relacionado ao estilo de vida, aos pés descalços, a questão do propósito, então eu posso trazer histórias, tudo isso daí vai ajudar bastante.
Então esse é o segundo ponto, né? Conteúdos que encantem, conteúdos cotidianos da plataforma criativa Hub e conteúdos Help, que são conteúdos que vão mais educativos, informativos, tá? E por último, um grande direcionamento para a produção de conteúdo que você pode ter, independente do caminho que você tenha e do negócio que você tenha, são duas coisas. Primeiro, conte histórias, use analogias, use metáforas, tudo que simplifique o entendimento do seu leitor, do seu público, para aquela mensagem que você está passando. Então, storytelling é uma das formas mais poderosas de você fazer isso. Você fazer comparações é uma das formas mais fáceis das pessoas entender. Tipo isso, tipo aquilo, metáforas, analogias vão te ajudar bastante. E, além de histórias, quebre o máximo de objeções, que é aquele primeiro ponto que eu ia começar a falar, mas estou terminando agora. Que quanto mais objeções, quanto mais crenças você conseguir reprogramar de crenças limitantes para crenças construtivas, positivas, mais chances você tem de gerar conexão, de gerar valor e das pessoas curtirem seu conteúdo, tá? E aí, agora, a dica extra, a dica que ninguém esperava, é você também, caso, mas eu não tenho todo esse conteúdo ainda, eu não sei ainda sobre o que falar, eu ainda não tenho essa experiência toda, então documente, que é a estratégia do Gary Vee, compartilhe o seu caminho, a sua caminhada, a sua jornada, as suas dúvidas, as suas pequenas conquistas, os seus aprendizados. Então você pode falar sobre o livro que você leu, você pode falar sobre o vídeo que você viu, você pode falar sobre os medos que você está sentindo. Esse tipo de conteúdo da sua jornada vai conectar ainda mais, porque é um conteúdo autêntico e vulnerável, né, desde que seja ético e tal. E isso vai poder gerar um nível de conexão até mais alto do que os outros conteúdos, tá? E você vai estar sempre um passo a mais com a pessoa atrás de você, porque você já está compartilhando o que você está vivendo, o que você está experimentando, e a pessoa talvez ainda não tenha começado essa jornada. E isso, só por isso, ela já vai te reconhecer como uma autoridade, uma referência aí para seguir e conectar contigo. Beleza? Fez sentido? Se você quiser outras estratégias e segredos aí para você começar na internet com um novo salário através aí de um negócio online e tal que você faz em paralelo ao que você faz hoje no trabalho, clica nesse botão que eu tenho um aulão gratuito onde eu vou revelar esses três segredos aí para você começar de boas, pé no chão. Beleza? Clica aí e a gente se vê em breve.